Olá pessoal, sou o Nerd Negro, chegando mais uma vez no canal, fazendo mais um vídeo para vocês. Antes de mais nada, não se esqueça de deixar o like e curtir aí assim nossos vídeos, ok? Faz o seguinte, se não for inscrito, também inscreva-se no canal. Vamos lá para o nosso conto narrado de hoje, O Chapéu Maravilhoso de Mila, de Satoshi Kitamura. Mila caminhava da escola para casa quando passou por uma loja de chapéus. Havia muitos chapéus na vitrine, mas o que ela mais gostou tinha lindas penas coloridas. Mila entrou na loja. Por favor, posso ver aquele chapéu com penas coloridas? Pediu ao homem do balcão. Claro, senhorita, respondeu ele, e foi pegar o chapéu na vitrine. Mila o experimentou e ficou muito bem nela. Uma ótima escolha, senhorita, disse o homem. São 599 libras e 99 centavos. Mila abriu sua bolsa e olhou lá dentro. Ai, ai, suspirou. Será que você tem um chapéu mais barato? E qual seria o preço ideal para a senhorita? Perguntou ele delicadamente. Bem, mais ou menos isto, Mila respondeu, mostrando a bolsa que estava vazia. Entendo, murmurou o homem, e ergueu os olhos para o teto. Mila ficou olhando para o alto também, e havia ali uns desenhos bastante estranhos. Ahá, exclamou o homem de repente. Acho que tenho o chapéu perfeito para a senhorita. Um momento, por favor. E lá foi ele para o fundo da loja. Alguns minutos depois, voltou com uma caixa na mão. Ele o colocou sobre a mesa e tirou a tampa. Esse chapéu é simplesmente maravilhoso, senhorita, comentou. Pode ficar de qualquer tamanho, modelo e cor que você desejar. Tudo o que precisa fazer é imaginar. Com cuidado, o homem retirou o chapéu da caixa e o colocou na cabeça de Mila. E ficou mesmo ótimo nela. Obrigado, disse a menina. Adorei. Então ela tirou da bolsa todo o dinheiro que tinha e deu ao homem. Obrigado, senhorita, agradeceu o vendedor. Vai querer levar o chapéu na caixa? Não, obrigado, respondeu Miriam. Eu vou sair com ele mesmo. Mila estava super feliz com seu novo chapéu. E agora precisa imaginar como ele vai ficar, pensou. Talvez tenha um monte de penas igualzinho ao da vitrine da loja. Ou melhor, vai ter ainda mais penas. Vai ser um chapéu de pavão. Mira parou diante de uma confeitaria e ficou olhando a vitrine. Todos os bolos pareciam deliciosos. Então, o chapéu de Mila se transformou num chapéu de bolos. Quando ela passou diante de um quiosque de flores, virou um chapéu todo florido. E no parque, ela usava um chapéu fonte. E todo mundo tinha também um chapéu. Não havia nenhum igual ao outro. Então, viu uma senhora usando o chapéu que era um laguinho sujo e escuro. Mira sorriu para ela e os pássaros e peixes de repente saltaram do seu chapéu para o daquela senhora. Mila sentiu vontade de cantar. E seu chapéu também. Na hora em que Mila chegou em casa, o chapéu havia ficado tão alto que ela não conseguiu passar pela porta. Assim, ela imaginou outro chapéu. E aí, gostaram do meu chapéu novo? Perguntou ela à mãe e ao pai. Chapéu novo? Exclamou a mãe. Mas você não está usando. Então a mãe da menina se deteve e sorriu. É um chapéu maravilhoso, Mila. Queria ter um igual. Mas você já tem, argumentou a menina. Só precisa imaginar como ele é.
E ela estava certa. Todo mundo tem o próprio chapéu maravilhoso. Este livro foi composto por Borden de Quarto, impresso em papel crochê pela Liz Gráfica. E aí, gostou do vídeo? Então faz o seguinte, deixa o seu likezinho, curta os vídeos do canal e inscreva-se nele, tá ok? Ah, sim, se gostar de jogos, não deixe de ver nosso streamer de jogos lá no Twitch. Procura lá, pelo Oslec67. Eu sou o Nerd Negro. Fui.